Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines, I keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors, I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, get your sober case, stop dwelling on empty words, stop stalling in the doorway, cancel the cruise control, switching. Com carinho, amor. Com carinho não pega, não. Tá com medo da parede cair? Do jeito que tá botando, metendo aí, meu filho. Tá com raiva? Quando eu montar pra gente, fui eu. Não colou o bloco do cuspe. Coloca o cuspe pra... Já falou uma roça aqui, ele falou... Por que eu botei aqui? Vedacite. Vedacite, foi? Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines, I keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors, I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, get your sober case, stop dwelling on empty words, stop stalling in the doorway, and cancel the cruise control. In the manual, don't you wanna feel reforma é maravilhoso, mas olha a bagunça. Mas já tá rebocada, espando secar. Mas aí você olha pro chão, você vai andando pela casa e vai olhando a bagunça. Principalmente o seu chão. Olha como tá o meu quarto. Olha pra isso. Ah, já veja nessa bagaça. Ai, Jesus, não acaba, não acaba, não acaba. Olha as condições que tá a minha cozinha. Olha o meu chão. Ai, tomara que o lip acabe hoje, porque eu tô pensando seriamente na limpeza.
Olá, brindes náticos! É, como eu fiquei devendo mostrar como é que tá a casa depois da mini reforma, né? Que ainda não terminou, porque falta pintar o quarto. Vamos mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Primeira mão, a câmera voltou! Tô me vergando na cara e comprei o cartão de memória, tá? Então vamos lá. Bom, minha penteadeira ficou aqui. Pra quem perguntou qual é a cor que tá a minha parede, tá uma areia, tá? Então, minha penteadeira ficou aqui assim, na sala mesmo, tá? Por enquanto. Aquilo ali é a bagunça de sempre. Meu carrinho com os produtos que ainda falta fazer resenha tá ali. Tá. Meu computador tá aqui por enquanto. E, gente, por enquanto, vai ficar aqui mesmo, tá bom? Então, ficou aqui nossa parede que a gente fechou a porta. Tá aqui já com os quadrinhos, que eu tô botando os quadrinhos aos poucos. Falta terminar de fazer o resto. Vai ter o vídeo do jeito que eu tô fazendo os quadrinhos agora, que tá mais fácil pra fazer do que os primeiros que eu fiz. Então essa parede ficou aqui, o meu sofá tá aqui. Eu vou ver se eu compro um forro pra fazer pra ele, eu quero um forro bege, porque aqui foi prancha, tá? Que a Lani colocou. Então ficou assim, o sofá ficou nessa parede, coxina. Bom. Meu balcão, como eu falei a vocês. Que faltava só o Lipe colocar o piso, como vocês viram aí no vídeo. Já está aqui. A única coisa que falta é só colocar a pedra aqui assim, tá? E ignora isso aqui porque eu cheguei de viagem, então a caixa cheia de roupa suja tá aqui ainda pra lavar, porque tá chovendo. Então minha cozinha ficou assim. Ficou bem mais ampla, tá? Melhor. Não precisa também bater nas coisas. A sala também cresceu bastante, eu gostei. A ideia foi legal. E o quarto ainda falta pintar. E minha bagunça em minha cama, o outro se escondendo, e a bagunça armada em minha cama, como sempre. E assim tá. Ele tá correndo. Ele tá correndo! Ele correu e não quer aparecer. Então é isso, amores. Foi assim que ficou a reforma da casinha, tá? A mini reforma. E eu apareço de touca mesmo porque eu sou dessa. Tá bom? Então é isso aí, tá? Um pedacinho da minha reforma. Como eu falei, ainda falta pintar o quarto, tá? Que a última coisa que eu vou fazer agora só é no quarto. Eu ia colocar o isopor. Eu ia fazer a parede de tijolinhos aqui na sala, nessa parede tá os quadros. Mas como eu vou ganhar um papel de parede, então eu desisti de fazer a parede de tijolinhos aqui na sala, mas vou fazer lá no meu quarto, tá bom? Então, a próxima reforma, as próximas coisas que vai rolar vai ser lá no quarto, certo, meus amores? Porque aqui na sala, a única coisa que vai entrar agora só é o papel de parede. Então é isso aí. Um beijo e cheiro, espero ter gostado de mais um vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, dá aquele like aí pra saber que vocês gostaram. Tá bom? E até o próximo. Tchau, tchau. Fui. Oh,